It's fucking Subway. Subway. Terminal do break. Temos dia de feriado aqui em Londres, de trabalhador. E eu aqui em Londres, trabalhando pra caramba. Olha o vestido que eu vi hoje pra trabalhar. Sapatinho social. Ó. Tô trabalhando assim, sapatinho social. Ó a calça. Olha pra vocês verem. O vestido que eu tô. Tá vendo? Estou aqui perto da Praça do Lion, é o Lion da Praça da Catedral, que está ali com vocês aqui. Os ônibus aqui passando. Acabei de tirar meu rango agora. Daqui uma hora eu vou voltar a trabalhar, agora só. Agora que já são 15 para 10 para meio-dia, a catedral já está logo ali em cima, o ponto turístico de Londres. Aqui ó, aquela torre aqui ó. Com a tia Claire. Pra cá vai pra ponte Tower Bridge. Essa rua ou essa rua? Vai pra Tower Bridge. E onde eu tô trabalhando é ali, ó. Onde o Guilherme parou. Só as motos brutas aqui. Hoje está um ótimo dia para se passear, não está fazendo frio, está um clima brasileiro. Um solzinho assim quente pra caramba. Tamo aí. Pois é, aqui se trabalha de sapatinho social, não de tênis, então. Quem trabalha o dia que quiser, né? Só os carrinhos. Olha o táxi de Londres, ó. Aqui até hoje em Londres tem lambreta. Lambretinhas revolucionárias. Quer ver? Aqui é uma scooter. Outra scooter, scooter, scooter e as lambretas. Lambretas, lambretas, outra lambreta. Scooter, e esse aqui é uma CB500, que é comum você achar essas motos aqui, custa o que? Em torno de 600 libras, 800 libras, desse modelo, Honda, CB500, vocês podem ver, ó. E eu tô trabalhando aqui. Estou tipo o Paraty. Caso o táxi pai me atropelou aqui, que eu não vi. Trabalhando aqui, ó, desse pessoal. Fica tá limpando a parte de cima do vidro, né? A gente vai limpar, são eles. Aqui, ó, lá do deck. Hi, man. Tamo aí. Ali em cima, lá, a gente ficou trabalhando, vamos limpar isso aqui amanhã, terça-feira, com essa parte toda aqui. Ali é o lugar onde a gente guarda as coisas pra gente trabalhar, a parte do segurite. A gente chega aqui, ele vai estar aqui agora. Olha lá, não faz nada esse cara. Só fica o telefone passando a cabeça. O outro ali, comendo, marmitex. E aí, Hércules? O que você passa, cabrão? Rapaz. Olha, vai um monte de pessoal tá, filho. Agora eu vou fazer meu ranguinho ali agora. Tô aqui. My rank, lush. Vou pegar aqui o hambúrguer. Então, isso aí, ó, mãe. Trabalhando pra caramba. Você vê que eu mudei pra caramba, né?
meu visual de Brasil, hoje como eu tava no Brasil e agora como eu estou, né? Tô mais, como se diz, como mais homem, né? Então, é assim. Aí, ó. Como eu tô, mãe. Te amo, mãe. E daqui a um tempo, uns 2, 3 anos, estarei no Brasil. Tá? Então, tchau. É, essa partinha tá até bom. Trabalho nessa parte social, é.